Esse canivete, Petrified Fish 959 BP, é um canivete chinês de excelente qualidade com tala feita em G10. Tem um clipe para bolso, não é um clipe alto, é um clipe até baixo. Ele tem um peso de 151 gramas, o comprimento fechado dele é de 118,44 milímetros, a largura dele na parte mais larga, que é essa aqui, ele dá 35,41mm, a espessura, tirando o clipe, nessa parte aqui, da 16,08. Ele é feito com rolamentos cerâmicos. A lâmina dele é de aço D2. Já sabe que tem de ter um certo cuidado, que eu vou falar ao final. Ela mede 94,27 milímetros. Tem uma área de corte de 93,41 milímetros, a largura 28,66 milímetros, e o dorso, que é bem robusto, 3,89 milímetros, sendo que ele não tem o fio falso, ele é totalmente chato aqui. Esse canivete também é conhecido como veterano. Ele possui trava liner lock, bem visível aqui. Os rolamentos dele são cerâmicos, o que faz com que ele seja um canivete que fecha e abre com certa facilidade, apesar do peso da lâmina. A tala, como eu disse, é de G10, muito bem desenhada, muito bem estruturada. Agora, vamos falar do D2 da lâmina. Podem ver que ele está com óleo. Segundo o próprio fabricante, esse canivete deve ser lavado e seco, bem seco após o uso, e sempre passar um pouco de óleo na lâmina. O aço D2 tem uma quantidade um pouco maior de carbono, o que faz com que ele seja um aço mais duro, vai demorar mais até de ser reafiado, dependendo do uso, é claro, mas, por outro lado, se guardá-lo sujo, principalmente depois de descascar frutas ou coisas parecidas que tenham é, substâncias cítricas, né, ele realmente vai correr o risco de enferrujar. É um excelente canivete para um uso, talvez, digamos assim, moderado num acampamento, salvo se a pessoa levar o óleo. E lavar o canivete após o uso e deixar ele com óleo. Isso, no caso, é uma coisa pouco comum e pouco provável, mas. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça de sinalizar para todas as chamadas. Assim você será avisado toda vez que surgir um vídeo novo. Curta bem o vídeo e até o próximo. Muito obrigado e um forte abraço a todos os inscritos.